Vou aprender a falar italiano lá na colônia vizinha. Gosto muito da italianada, ai, ai, só pra morte da italianinha. Da casinha que eu morava, se avistava toda a gente que passava lá na estrada. De minhanzinha, a figura engraçadinha da minha enamorada, a italianinha. No romper da arvorada, minha vista se espichava lá pra estrada, só pra modo de ver quando passava. E quando ela surgia lá na curva do caminho, que ia pro mercado, montada no seu burrinho, com um jacá de cada lado, rapaz, não te digo nada. Eu despejava numa carreira desgramada, só pra modo de abrir a porteira, modo de ver ela passar. Ela passava e me sorria. Aquele sorriso me alegrava. E ela passava. Assim era todo dia. De manhã, quando o sol nascia, e de tarde, quando o sol morria, infalivelmente, ela passava, me olhava e me sorria. Uma manhã, eu esperei, esperei, não posso. De tarde também, não voltou. No outro dia também não. E nem no outro, nem no outro. E foi assim uma semana inteira, nessa inferneira, nessa agonia, nessa aflição. Eu já não comia, não bebia, nem nada. E se dormia, eu sonhava. E no sonho, via ela vindo. Vindo, se rindo com aquela boca vermelha, aqueles dentes tão lindos. E eu acordava ainda mais tristonho, pois só via ela assim, em sonho. Minha cabeça era uma zoeira, uma babúrdia. Cada besteira, né? Cada ideia estúrdia. Cheguei até a pensar em me suicidar. Uma tarde, enfim, ela passou. E antes não tivesse passado. Vinha lá do povoado toda vestida de branco, como um cafezal em flor, branca como a garça do banhado. Ela passou dentro do seu vestido branco de noivado. Quando viu eu, empalideceu, não sorriu, baixou a cabeça e seguiu. Seguiu. Agora, quando eu fecho os olhos, eu vejo com a vista do pensamento um cortejo que passa muito lento, e some lá na curva do aterro. Para todos pode ser o seu casamento que passou, mas para mim, que ela enganou, para o meu coração, que ela judiou, não, para mim, foi o enterro dela que passou. Obrigado. E as mágoas que eu choro são mal ponteadas. E no capim mascado do meu boi, a baba sempre foi santa e purificada. De
Diz que eu rumino desde menininho, fraco e mirradinho, a ração da estrada. De um espigão, nasci, vivi contente, livre como um gavião. Numa noite nunca tira, eu conheci a Inha Pró. Eu pedi namoro pra ela, eu acho. Ela gostou, então nós dois se casemos e num ranchinho fomos morar. Quanto mais eu olhava pra ela, ainda mais queria olhar. Ainda Jabá tinha feitiço, fogueira no oiá, veneno no coração, que nem a cobra corá. Um dia por um tropeço, eu fui tropeiro, eu fui carreiro, fui peão, domador. Mas junto dela eu não era nada. Tomei os bichos e não tomei a pró.
Valgra Maria, de São João da Boa Vista, São Paulo. Eu peguei esse disco aqui, é umas coisas tão purinhas. Ela está cantando, ela pediu ajuda aqui dessa caboclinha, porque no disco tem um dueto, né? Isso. Que está com a gente aqui, que é a Renata Mello, que tá na voz aqui. Na viola ali, para minha surpresa, um caboclo que eu conheci lá em Guaíra, minha segunda pátria lá em Guaíra, do interior de São Paulo, que é o Vinícius Alves, na viola. E aquele careca lá, no cajão, é o Mauro César. Achei muito interessante você gravar esse disco com as obras desses dois compositores, né? Você canta Edivina e Fábio Noronha. Isso. Ela é tia dele? Isso. Foi tia dele? Porque ela já é falecida. Os dois já, né, são falecidos. Já viajou fora do combinado? Já viajou fora do combinado. Os dois viajaram já? Os dois já viajaram. E eles têm essas obras-primas, esses compositores do interior, que às vezes não aparecem, né? Bom, nem os compositores aqui de São Paulo aparecem, do Rio de Janeiro, não aparece, ninguém fala do compositor, né? Por isso que eu falo sempre um calzinho aqui do canarinho, aquele que deu os canarinhos assim, um cantando muito, e um caboclo falou: quanto é esse canarinho que está cantando aí? Aí, 50 mil reais. Ah, entendi. E esse outro aí, que está quietinho aí? Ah, esse aqui é 200 mil reais. O que não canta é mais caro? Ele é o compositor. Compositor, ninguém dá valor mesmo. Ela fez esse trabalho para lembrar a obra desses dois compositores do interior. Né, eles são de lá? São de São João da Boa Vista. São João da Boa Vista, né? E maravilhoso, eu achei tão purinho, tão gostoso isso aí. Depois eles vão cantar outra música, né? Eu achei tão bonito isso aí. E você sabe que quando você estava falando da cobra coral aí, um caos puxa o outro. É verdade. Eu estava lembrando de um caboclo que estava sentado assim num banquinho, que nem esse banco que vocês estão assim, e estava de um lado dele, isso não na roça, né? No sertãozinho lá na roça, tá? Um ranchinho. Sentado no banquinho assim, ele está no meio. Aqui do lado dele está um filho dele pequenininho, chamado Zé. E o outro do lado chama Antônio, no maiorzinho. E quando foi chegando lá para 5:30 da tarde, assim, é a hora que vai servir alguma comidinha, ele falou assim: ô Zé, falou pro primeiro aqui, ô Zé, vai lá fora para mim, pegar lá dentro para mim, pegar uma garrafa, e vai na venda para mim comprar um pouquinho de cachaça, de pinguinho, eu quero tomar uma pinguinha antes de jantar. O molequinho falou assim: eu não vou não. Eu não vou não, que a mãe falou, que o médico falou para o senhor, que o senhor só pode beber um dia que o senhor for mordido de cobra. Ele falou: Antônio, você sabe onde é que tem uma cobra por aí? Aí o outro molequinho falou assim: eu sei, mas não adianta o senhor ir lá, que está uma fila de um quarteirão. É que um caso puxa o outro, eu tenho que contar. Nossa. Né? Vendo esse caboclo de Guaíra aqui, é até bom lembrar, eu estou para fazer para mostrar isso um dia, que eu não tenho material ainda, eu recebi o título, tive a honra de receber o título de cidadão guairense dessa cidade de Guaíra, onde eu morei desde os 2 anos de idade até os 10 anos de idade, onde eu ouvi as primeiras coisas, as primeiras músicas brasileiras, caipiras como essa que eles cantaram aqui. Então, eu tenho um carinho por Guaíra muito grande, é minha cidade, minha terra também, né? Eu nasci em São Joaquim da Barra, mas 2 anos de idade fui para Guaíra. Então, eu tenho um carinho muito grande. E eu recebi o título lá de cidadão guairense. Estou muito orgulhoso com isso. Está lá já no meu escritório lá, o que eles me deram, foi bonito demais, escrito lá e tal. Está uma recordação muito grande, muito profunda. Eu me emocionei muito, que eu levei meus irmãos comigo lá, uns irmãos que viveram comigo também nessa época lá. Tem uma irmã de 88 anos, levei ela comigo. 88 anos, chama Rolanda Boldrin. Minha irmã mais velha chama Rolanda Boldrin. Até autógrafo que ela dá por aí. É verdade. Então, obrigado pela tua presença e sua violinha aí. Qualquer hora a gente vem aí pra você fazer outro número sozinho, fazer umas brincadeiras aí e tal.
Mas então, vamos voltar a conversar sobre esse disquinho aqui que vocês fizeram, né? Uhum. Vamos cantar mais uma? Vamos cantar. Vamos cantar mais uma. Antes de você cantar uma, tá vendo ali? Eu acabou que é assim, começa a falar, vê, começa a contar causa, não para mais, né? Eu não vou me alongar com muito caos, não, mas eu estava vendo ali um galo, umas coisas ali, uma galinha ali, está lembrando de um caos que eu conheço. Quando São Paulo, há muitos anos atrás, tinha bonde e tal, ainda duas pessoas, vejam só que tempo faz isso, hein? Duas veinhas sorteirona, que as veinhas que não casa de nenhum, ficam duas amiguinhas, né? Passeando na Avenida São João, de tarde, de bracinho dado, assim, com a bolsinha, assim, passeando ali, os bondes passando e tal, as duas passeando, vendo vitrine. Aquele tempo podia ir passar bonde para lá, para o carro. Mas, de repente, olha o que passou. Um galo, que nem aquele assim, correndo atrás de uma galinha, na Avenida São João. Ele passou, a galinha corria, atravessava São João, passando no meio do trânsito. Passava aqueles bondes, já para lá e para cá, e ônibus, e não sei o quê, carro de ônibus. E a galinha fazia assim, entrava, e o galo, ó, e a galinha não, saía fora. E batia do outro lado, se não me engano, tinha o Citibank ali, na esquina ali. Batia no Citibank e voltava para cá. E as veinhas, as duas assim, braços dados uma com a outra, ficaram vendo aquela cena, né? Olha lá como é. E o galo atrás, o galo temando, né? Mas numa dessa aí, o bonde veio, a galinha não viu, o bonde passou por cima da galinha. Tadinha, matou a galinha, né? E o galo saiu forte, hein? Uma veinha sorteirona olhou pra outra e falou, tá vendo como preferiu a morte, hein? Ó. Oh. São Paulo antigo, São Paulo do tempo que se fazia as músicas que ela está cantando aqui, né? E que vão cantar mais uma agora para nós. Então, o que você vai agora? Viola Sepultada. Viola Sepultada. Muito boa ideia dessa letra aí, né? Essa é do Fábio? Isso, essa é do Fábio Noronha. São músicas de Edivina, a primeira que você cantou é Edivina, né? Isso. Edivina são músicas mais antigas, né? São mais músicas antiga do começo ainda. Do século XX. Comigo do século XX? Isso. Né? E o Fábio é mais para cá. E o Fábio já é mais anos 50, sim. Assim. Mas ele compunha junto com ela ou compunha sozinho? Eles chegaram, sim, a fazer coisas juntos. É, mas essa aqui é só uma vida bem ativa cultural, né, em São João. Na cidade, eles, né? Faziam saraus, peças de teatro, trabalhavam até com criança, até coisas infantis eles faziam juntos. Olha que beleza, juntos, né? Hein? Que trabalho bonito. Foram, né? Pessoas muito importantes que devem, que eu não pode ser esquecidas. Achei muito bonita e bem bolada essa Viola Sepultada. Vamos lá, então, ver? Muito bonita. Vamos lá, então. Feiticeiro me ensinou como se prende a saudade. Para livre dela se ficar, a gente bota ela dentro da viola, enterra o pinho junto ao pé de cambucá. Da moça ingrata já não sinto mais saudade, mas me esfola saudade pior é da viola. Faz hoje um ano que enterrei a companheira que por toda a vida inteira foi sincera e foi fiel. A viola sepultada, eu compus essa toada. Fui covarde, fui cruel. E agora, quando morre o sol lá no poente, eu derramo um pranto ardente, cheio de mágoa e descrença. Remédio forte
é minha desventura. Estou curado da doença, porém vou morrer da cura. Laia, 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 laia. Faz hoje um ano que enterrei a companheira que por toda a vida inteira foi sincera e foi fiel. Em homenagem à viola sepultada, eu compus essa toada. Fui covarde, fui cruel. O rei da brincadeira é José. O rei da confusão é João. Um trabalhava na feira, José. O outro na construção, o João. Na semana passada, João resolveu não brigar. No domingo de tarde, saiu apressado. E não foi para Ribeira jogar capoeira. Não foi para lá. Foi para Ribeira namorar. O José, como sempre, guardou a barraca e, ó, sumiu. Foi fazer, no domingo, um passeio no parque. Lá perto da boca do rio. E foi no parque que ele avistou Juliana. Foi que ele viu Juliana na roda gigante com João. Uma rosa e um sorvete na mão. Juliana, seu sonho, uma ilusão. Juliana e o amigo João. Ah, o espinho da rosa feriu Zé. O sorvete gelou seu coração, o sorvete e a rosa e o sorvete foi dançando no peito do José Brincalhão, o sorvete e a rosa e o sorvete girando, girando na mente do José Brincalhão, Juliana girando, girando na roda gigante, girando, girando o amigo João, o sorvete é morango, é vermelho, e foi girando, girando, a rosa é vermelha, girando, girando, é vermelha, girando, girando, ela é faca! Olha o sangue na mão, José, Juliana no chão. Ô, José, outro corpo caído. José, seu amigo, João. Ei, José, amanhã não tem feira, né, José? Não tem mais construção, João. Não tem mais brincadeira, José. Não tem mais confusão, João. A bênção Gilberto Gil.
lá na casa dos carneiros, onde os violeiros vão cantar louvando você. Em cantigas de amigo, cantando comigo, somente porque você é minha amiga, mulher, lua nova no céu que já não me quer. Dezessete é minha conta, vem amiga e conta uma coisa linda pra mim. Conta os fios dos teus cabelos, sonhos e anéis. Conta-me se o amor não tem fim. Madre amiga é me mentiu jurando amor que não tem fim. Lá na casa dos carneiros, sete candeeiros iluminam a sala de amor. Sete violas em clamores, sete cantadores, são sete tiranas de amor. Madre amiga, que partiu e até hoje não voltou. Dezessete é minha conta, vem amiga e conta uma coisa linda pra mim. Pois na casa dos carneiros, violas e violeiros só vivem clamando assim. Madre amiga é me mentiu jurando amor que não tem fim. Pequeno, maravilhosa, senta aqui, Baianinha. Baianinha, querida, você é uma figura que tinha que estar aqui há muito, muito tempo já. Que emoção estar aqui, uma você, grande emoção. A minha emoção você não quer saber, porque você estava no primeiro meu programa. Nossa. Né? Som Brasil. Que maravilha, né? O maior. Depois eu vou mostrar para vocês, não para vocês da plateia aqui, mas de casa. Nós vamos mostrar um vídeo aí, um pedacinho, ela cantando. Lá no programa, primeiro dia do programa. Nossa sombra, sonho, sonha. E você tá boa? Eu tô bem, graças a Deus. Você tá morando lá em Salvador ainda? Tô morando em Salvador. É? É, já rodei, né? Já morei em São Paulo, já morou no Rio. Em vários lugares, né? É, em vários lugares. E agora a vida me levou para lá, né? Pra minha terra mesmo. Voltou pra terra. É, aquelas coisas. O bom, né? Filho, a casa toda. É, e bom que foi natural, é um caminho natural, assim, não foi nada. E que tá bom, né? Tá feliz lá. O bom lá é a gente tá feliz, né? Tá em paz, tá inteiro, né? Você sentir que você tá no seu lugar. Você cantando essa música do Elomar aí, maravilhosa. Ah, maravilhosa. É lindo mesmo, né? Vamos apresentar esses caboclinhos aqui? Vamos, aqui no violão, arranjos, Ítalo Peron. Bandolim, é o Marcos. Bandolim, o Neymar. Neymar, o bandolim. E no violino, Cássio Poleto. Cássio Poleto, que está sempre com a gente aqui.
Existia na época do Som Brasil, lá, sim, na Globo, sim, um movimento entre vocês, né, de valorizar essa coisa. Assim, como eu fazia o meu programa? Então, vocês tinham que estar no primeiro, né? Uhum. Saudoso Décio Marques. Sim. Décio Marques, claro. Chico Maranhão. Chico Maranhão, é todos. É, inclusive, vou cantar uma música do Chico Maranhão, né, hoje, que a seu pedido, inclusive, né? Claro. Grande Chico Maranhão. Tinha aquelas canções Boi também, que eu cantava, do Boi do Maranhão, que era do Josias Sobrinho, Engenho de Flores. Então, eram várias coisas muito bonitas, né? E que eu acho que continuam, a gente continua a ter muitos bons compositores. Às vezes dispersou um pouquinho, cultura. Cada um foi cuidar de sua vida, mas naquela época parecia um movimento de vocês, né? Uma reunião. Se juntaram, né? No momento em que houve uma junção, aí a coisa fica mais forte, né? Mas eu acho que de uma maneira, assim, pode estar até meio dispersa, mas continua, a cultura brasileira é muito forte, dinâmica, né? E eu acho que há uma renovação. Basta dizer que nós estamos aqui na TV Cultura. Estamos aqui, exatamente. 10 aninhos já. Com o Senhor já Brasil. Já pensou com o Senhor Brasil e esse monumento aqui, né? Que monumento, eu acho... monumento são vocês, né? Sem vocês, sem esses artistas que fazem a nossa história, como você e tantos outros que a gente vai citando aí, como Chico, Dércio e tantos outros, Dorothy, né? E tantos. Almir Sater. Cada um é uma peça, né? Esse pessoal que faz essa música brasileira de verdade. Você sabe que eu costumo de mostrar aqui nas paredes, uhum, essas figuras que já embarcaram, né? Já foram, viajaram fora do combinado, muitos deles. Grandes mas já foram embora, mas fizeram a nossa história. A história, exatamente. Então, eu estou sempre abrindo o programa, pedindo a eles, sim, que de onde eles possam estar, que eles possam dar bastante força para nós. Dá muita luz. Para nós continuar, sim, o trabalho deles. E dão. Continuam dando. Eles iluminam a gente, né? Porque a gente precisa passar a luz, então a gente precisa receber também. Receber. Né? E te garanto que eles dão luzinha para nós, muita, né? Muita. A gente já sente uma energia enorme quando a gente entra aqui. Eu estava falando ali para o Lenin, está lindo isso aqui. Ai, que o bom. O cenário é lindo e cada coisa aqui é feita. Não, nada aqui está por acaso, né? É verdade. Tudo aqui tem um papel. Verdade. Tem e agora temos essa coisa do cenário, que é valorizar o artesão brasileiro, o que é tão pouco valorizado. Exatamente. E é tão é rico, importante, né? O trabalho com as mãos, né? É verdade. Que é uma coisa tão importante. E a coisa fundamental para nós... E artistas que dependemos disso, é essa assiduidade, essa fidelidade desse público que gosta, incrível, disso, que são vocês que estão na plateia. Incrível. Vocês, sem vocês, né? Sem vocês também não teria nada. Com certeza. Maravilhoso. Vou cantar mais uma então? Como diz a música do Taiguara, eu preciso de vocês. Eu preciso de vocês, né? uns dos outros. É, né? Verdade. Vamos cantar mais uma, depois a gente conversa mais? Vamos. Eu quero fazer a que você pediu, a do Chico Maranhão. Vamos fazer o de Chico verdade. Maranhão? Vamos lá? Então vamos. Vamos lá. Você fica preso no ar quando eu canto. A minha moda, meu deserto, a minha trova, meu convento, violado ou coisa mais. Eu sei que você fica preso no ar quando eu canto. A minha moda, meu deserto, a minha trova, meu convento, violado ou coisa mais. Viverei pra ver que sob a porta aberta dessa escuridão a luz suave e eterna vai estender a mão. E a terra em torno toda clarear, estrela nova, para acabar com essa ideia de achar que tudo tem que ter censura. Para acabar com essa mania
minha juventude. Preso lá quando eu canto, nessas horas de silêncio, a minha história, meus intentos, com certeza ou coisa mais. Eu sei que você fica preso no ar quando eu canto, nessas horas de a minha história, meus intentos, com certeza, ou coisa mais. Viverei cantando e cantarei enquanto a voz cantar em mim. Enquanto voz tiver, enquanto for assim, irei fazendo tudo clarear, estrela nova, para acabar com essa ideia de achar que tudo tem que ter censura. Para acabar com essa mania de querer tirar das ruas minha Estou matando a minha saudade, cara, de ver você fazendo esse tipo de coisa, né? Essa música interpretação, é muito forte. Muito forte. É do Chico Maranhão, né? É do Chico Maranhão, que é compositor maranhense, né? Já pelo nome está se vendo. E é muito bonita, né? E o incrível é que você é uma letra música? Que está... Gravei, ela foi do... concorreu ao Festival da Globo em 80, em 80, né? E foi uma das classificadas, das finalistas, mas não foi o primeiro lugar. Uhum. E foi incluída, então, no LP, né? Na época foi incluído no LP. Mas é uma música faz muito tempo forte. Que você não grava? É, em gravadora já tem muito tempo, de né? Gravadora? Agora é, bastante. De gravadora todo mundo faz tempo, que ninguém quer saber mais de gravadora. É, pois é. Eu fiz em 2001, eu lancei um CD pelo selo MEC, que foi o Cantigas, né? Com clássicos assim, da música brasileira, desde do século XIX ao século XX, com Chiquinha Gonzaga, Guerra Peixe, Carlos Gomes, muito interessante o disco. E agora eu estou fazendo uns discos meus que são meus autorais, com canções minhas, assim. Aí já é uma coisa bem intimista. Sei. E aí são Alma Amor, Alma Calma, Alma Gêmea. Inclusive, a Alma Gêmea já está pronta, eu trouxe para te dar, que é mais romântico, né? A Alma Calma é a minha alma mais espiritual. Sei. E a Alma Amor é a minha alma ancestral. Esse disco está pronto. Então, agora só que estão prensando. O único que está prensado é o que eu trouxe para você. Quando sair, você traz aqui para tá, a gente. Vamos fazer aqui. Claro, tá. Né? Tá. Vamos agora são músicas assim, diferentes, porque são composições sei. Minhas. Sei, né? Não, mas eu quero então ver. É um outro viés, assim. Eu quero ver. Eu quero que eu ver. Desenvolvi também. Eu me lembro uma música que você, há muito tempo atrás, você cantou no meu programa, que você dançava, tinha uma música que dançava, lembra? Até pé no chão. É, pode ser, descalço. Não sei se foi Engenho de Flores ou se foi. É uma eu coisa não me lembro assim, qual foi, se foi. E nesse programa. Mas foi no seu programa? Foi. Tinha uma que era Ser Feliz e Ser Feliz, é bem, bem melhor que nada, né? Essa daí. E tem outras que eu cantava assim, que eram Engenho de Flores. Eu iluminou toda a terra. Você gosta desse tipo de coisa também, iluminou, né? Iluminou
essa era linda, é linda também, né? Uhum. Tinha algumas, assim, e tem outras que são mais românticas, assim. Vamos cantar mais uma? Vamos. O que, que vamos cantar essa, agora? Essa música é muito bonita, é um... se chama Trem do Pantanal. Trem do Pantanal, é, é bastante conhecido, do, né? É, Geraldo Roca e Paulo Simões, e é exatamente aquela coisa, aquela guarânia, aquela coisa, né, que alude, né, leva para o Pantanal, para Santa Cruz Espíndola, de aquele pessoal. Também tudo, já gravaram o Almir Sater também. É, vamos ver, Trem do Pantanal, lindo. Então. Tá bom. Indiana Pequena e esses monstros sagrados aqui da nossa música brasileira. Vamos lá. As estrelas do cruzeiro fazem um sinal de que esse é o melhor caminho pra quem é como eu, mais um fugitivo da guerra. Enquanto esse velho trem atravessa o Pantanal, Santa Cruz pela Sierra. Enquanto esse velho trem atravessa o Pantanal, só meu coração está batendo desigual. Ele agora sabe que o medo viaja bem sobre todos os trilhos da terra. Toda moda é um remédio pros meus desenganos.